doida, menina, com essas imagens que a gente começa nosso vídeo de pescaria hoje. Se vai dar peixe, eu não sei. Mas a gente tenta. Ó, vem comigo, galera. Acompanha aí. Ó, João, cuidado do espinho aqui, tá bem? Que maravilha, pessoal. Isso aqui faz muito tempo que eu vim. A gente... Raquel, eu não vou nem mostrar ao pessoal aonde que a gente veio hoje, mas diz aí. E aí, a caminhada, vale a pena a vista? Vale. E aí, João, gostou? Sim. Ô, pai, e galera, e tem um cachorro pitbull aqui? Tem não, pai. Ó, o pé de jabuticaba, E aqui eu estou embaixo de um pé de jabuticaba, olha isso, pessoal. Mas, deixa eu mostrar pra vocês, olha. Olha essa vista, galera, deixa eu mostrar. Que coisa linda. Essa represa aqui, pessoal, olha isso. No pé de uma mata. Lindo. Mas cuidado, tá atolado, pai. Ó, João, não vai pra não, porque aí é água já, vamos. Então, fica com a gente até o final do vídeo, que hoje vai ser muito legal. A gente vai ficar aqui, ó. Acampado aqui hoje. A gente vai passar o dia aqui hoje, viu? É, deixa eu ver aqui, rapaziada, o que eu vou fazer. Acho que eu vou colocar um... Vou montar um chicote aqui pra isca ou natural, que a gente vai pescar aqui com minhoca ou com a massa que eu fiz. Eu vi essa massa no canal do Cigano. Pera aí, vamos ver. Deixa eu fazer um negócio aqui. Camarão nada bonito, isso. Cadê? Uhum. Cadê? É rende ele vindo? Não, por que ele tá muito baixo? Debaixo da água, hein? E é pra ele vir assim, embaixo da água. Pai, era bom que eu vinha aqui nadando nessa água. Eita, tá, poxa. O quê? Não vou nadar o quê aqui? Força, pai. Ô, pai. Oi, pai. Assim, pai, ó, ó, ó. Não é assim não, meu amor. Se ele vem aqui, machuca você ou eu. E esse que Raquel pega primeiro, olha. É o quê? Traíra. Traíra, pessoal, é mesmo. Legal. Vamos pegar mais, vamos buscar mais. Ganhei o desafio. É, Raquel começou ganhando, pessoal. Olha lá, João Pedro. Raquel tá lá na outra margem.
Eita, galera. Cansei. Pegamos nada, quer dizer, eu peguei nada não, né? Mas Raquel pegou. Olha, uma traíra ainda. Não põe o dedo na boca dela não, que não é brincadeira não. Você foi avisado já. E aí, Raquel, pegasse a única traíra do açude, vem? Oi. Tu é parada mesmo, viu? Olha, põe ela aí, na caixa. Isso. Então é isso, galera. Hoje a gente tava pensando até em fazer alguma coisa aí, alguma fritada, qualquer coisa, né, Raquel? Mas não vai dar, não. Já tá tarde também. Tô com fome. João já tá com fome. Já comi. Não esqueceu de trazer água. Eu quero água. Aí a gente vai pra casa, beleza? Sim. Então é isso aí. Acompanha os vídeos sempre. Vai ter muito vídeo bom. Amanhã a gente ia pra um pesqueiro lá em Agrestina. Mas aconteceu um imprevisto pra mim. E não vai dar pra eu ir, beleza? Mas senta o dedo no like aí até o próximo vídeo. Vai ter surpresa pra vocês aqui no canal. Aguarde, em breve.